Olá pessoal, bem-vindos de volta mais uma vez ao meu estúdio e ao nosso canal. Eu sou Billy Brandão e hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês um review espetacular de um pedal igualmente espetacular, que é o Ringer Bringer da Warm Audio. Eu vou falar já sobre ele. Eu não vou nem gastar tanto tempo nessa introdução, que o vídeo já tá com muito conteúdo. Eu quero entrar direto nesse material todo pra vocês. Eu só vou ter que lembrar vocês de fazer o quê? Aquele carinhozinho aqui no cachorrinho. Se inscreve aí no canal se você ainda não for inscrito, que é absolutamente de graça. E já aproveita, já deixa aquele like marcado e ativa o sininho das notificações, que eu volto já depois da vinheta pra falar tudo sobre o Ringer Bringer da Warm Audio pra vocês. Bom, pessoal, começar compartilhando com vocês as boas novas, que é a parceria que eu iniciei com a Guitars and Gears, que é parceira também do Music Company, duas lojas lá de São Paulo que são importadoras e estão trazendo uma série de equipamentos de música, de pedais, e não só de pedais, mas também de estúdio, de gravação, da mais alta qualidade, inclusive umas marcas que a gente não vê muito comumente aqui no Brasil. E eu tô super feliz com essa parceria, e isso significa que eu vou trazer muito mais conteúdos para vocês aqui, graças a essa parceria. Então, valeu Guitars and Gears, a gente tá junto. Bom, já recebi os primeiros pedais aqui pra começar a fazer uns vídeos e fiquei amarradaço, porque um desses fabricantes de pedais que a Guitars & Gears tá trazendo pro Brasil é a Warm Audio, que meio que se especializou em pegar uma série de equipamentos que estão ou fora do catálogo, ou que são super antigos, ou porque são super raros, ou porque são super high-end, enfim, equipamentos que você não tem acesso comumente a eles, e popularizar esses equipamentos. Eles pegam e recriam esses equipamentos clássicos vintage e botam aí à nossa disposição, o que é uma coisa maravilhosa, porque não só nos dá acesso a equipamentos que talvez de outra forma a gente não teria condições de ter acesso, mas como também a gente fica muito mais tranquilo e seguro para saber que a gente vai ter um acesso fácil a essa empresa, caso você precise, né, de uma reposição de uma peça ou coisa que vale. Ela tá criando esses modelos baseados nesses equipamentos clássicos de uma forma muito fidedigna, e eu tô muito feliz de estar revisando com vocês aqui hoje o primeiro desses pedais, que é o Ringer Bringer, o Ring Modulator da Warm Audio. Então, para falar um pouquinho desse cara, a gente tem que falar em que equipamento ele tá se baseando. Pra quem já conhece, já notou de cara que ele é baseado no MF-102, que é o Ring Modulator da Mugger Fugger, né? Eu tenho o Ring Modulator da Mugger Fugger e já usei também diversas vezes, vou falar sobre isso também mais um pouquinho daqui pra frente. Mas eles são pedais que já não são mais fabricados, eles estão fora de catálogo, se não me engano, desde 2018, que a Mugger Fugger parou de fabricar esses pedais dela. Então, pra você ter acesso ao Mugger Fugger original, você tem que dar a sorte de encontrar ele por aí vendendo nos eBays da vida. Até tem alguns, mas os preços de um Ring Modulator da Mugger Fugger costumam variar entre 650 até 900 dólares. Então é uma diferença grande quando você consegue adquirir um carinha desse aqui por praticamente um terço, ou às vezes dependendo um quarto do preço. Então é muito mais acessível e ele é uma réplica, digamos assim, de certa forma melhorada. Quando eu digo melhorada, eu não tô fazendo uma comparação pedal a pedal, porque o meu Ring Modulator, por exemplo, tá preso lá na minha pedaleira. Eu não tirei ele para fazer um teste, botar lado a lado. Mas eu conheço muito bem esse efeito, eu já usei ele muito. Então eu sei exatamente o que que eu quero procurar aqui, o que que eu quero buscar. E eu vou te falar, apesar de ser uma parceria minha com a Guitars & Gears, eu não tenho nenhum compromisso de ficar falando só bem. O que eu tiver que falar mal de qualquer coisa, eu achar que é um problema, eu falarei. Só que não é o caso. Eu só achei vantagem. A primeira vantagem, logo após o preço, que é muito mais acessível, ele é muito menor do que o modelo da Mugger Fugger, o que significa um espaço a menos na sua pedaleira, né? Faz dele ser um pedal muito mais portátil, né? O resto inteiro do pedal é rigorosamente seguindo o padrão do que é o Ring Modulator da Mugger Fugger. Ou seja, não só no visual, com a lateral de madeira, mas como também toda a acessibilidade e as entradas que tem aqui atrás, que eu vou descrever já pra vocês quando estiver falando das características técnicas. Uma outra coisa que eu também acho uma vantagem desse pedal é que ele tem uma entrada de fonte para 9 volts com centro negativo, que é uma fonte muito mais comum e fácil de você achar e usar. E é melhor porque a do Mugger Fugger era com centro positivo, então tinha sempre que ficar ligado a isso aqui, é uma fonte separada, entendeu? Eu acho que isso também é uma melhoria que facilita o nosso dia a dia de convívio com o pedal. Agora eu quero falar um pouco sobre esse efeito, que ele é um efeito assim, que apesar de não ser tão popular quanto um fuzz ou um wah, ele é um efeito que é parte fundamental do som de vários guitarristas que a gente adora, desde o John Frusciante até o Jeff Beck. E eu mesmo já cansei de gravar com ele num montão de músicas pop de artistas que eu trabalhei. O que eu tô querendo defender com isso é que, ao contrário do que as pessoas pensam geralmente, ah, é um efeito que é engraçadinho, faz um barulho meio de robozinho e coisa e tal, ele tem muitas utilidades e é
aplicações no universo da música pop. E esse é o meu principal viés do que eu quero mostrar desse pedal pra vocês aqui hoje. E sobre as especificações técnicas, eu quero dizer que ele é um pedal que é quase como se você estivesse trazendo um daqueles módulos dos sintetizadores da Moog lá de trás, dos anos 60, com aqueles controles todos acessíveis à mão. É a mesma coisa, você tem acesso a todos os parâmetros dele aqui. Você não tem um deep switch escondido dentro. É só tirar os parafusos que você ajusta não sei o que lá dentro. Não, não tem que ajustar nada. Tudo você ajusta à medida que você vai usando. É tudo muito assim na sua mão mesmo pra você mexer e mudar o som na hora. Ele é um pedal também 100% analógico. Então você tem toda aquela profundidade e riqueza dos timbres analógicos. E aqui atrás ele tem essa série de entradas e saídas que eu vou falar um pouco sobre elas, mas não vou me aprofundar tanto, porque senão esse vídeo teria 2 horas. Mas basicamente, além da entrada e saída do nosso sinal, a gente tem também essas entradas aqui de cima, que são todas entradas para você ligar pedais de expressão, o que significa que esses 4 botões grandes aqui da frente, todos eles você pode controlar em real time, ou seja, ao vivo, com o seu pé enquanto você toca, se você botar designado um pedal de expressão em cada uma dessas entradas. Eu usei já muito, por exemplo, tanto com a Marisa quanto com o Paulinho Mosca também, fiz muitos shows onde eu tinha os meus Moog Fuger do lado de fora, e o mais comum de eu usar era o controle do mix, que é a quantidade de efeito, e do amount, que é a quantidade de quanto esse oscilador de baixa frequência aqui vai atuar. Eu vou explicar mais isso mais ali pra frente, mas eu tô dizendo que essa possibilidade de a gente ir mexendo com o pedal de expressão e manipulando o efeito à medida que você vai tocando é muito interessante e muito rica. Aqui embaixo, a gente tem também umas saídas, ou seja, ele pode emitir um sinal do carrier dele. O carrier é a frequência que ele mesmo produz. Isso serve para esse pedal controlar outros pedais ou até mesmo outros sintetizadores. E ele pode e deve ser usado em várias outras coisas que você faz no estúdio. Você pode passar som de batera com ele aqui, que fica maneiro pra caramba, debaixo de 300 outros mil instrumentos. São muitas possibilidades para você explorar. Eu aqui vou mostrar apenas na guitarra, mais uma vez, senão esse vídeo vai ficar com umas 3 horas. Bom, eu queria começar aqui explicando para quem não tem ainda muita familiaridade de como é o efeito do Ring Modulator, mais ou menos como é que ele funciona, né? O Ringer Bringer, ele é baseado, como eu já falei, no pedal da Moog Fuger, e eles funcionam rigorosamente da mesma forma, que é a seguinte: esse pedal, ele é dividido em 2 seções, né? A primeira, da direita, que é o Modulator, e a da esquerda, que é o LFO. No caso desse pedal, aquele botão de Drive, que é um capítulo à parte, ele tá sempre ligado, ele não desliga no on-off do pedal. E ele é um detalhe super importante de uma das características desse pedal, mas eu vou falar dele em detalhes quando eu estiver explicando melhor os sons. Então, o sinal, ele entra por esse lado do modulator, e nesse lado você tem 2 botões de controle e uma chave seletora. Esses botões de controle, o de cima é o mix e o de baixo é a frequência. São quase que autoexplicativos, e o mix é claro que é o que você ajusta o quanto você vai ter daquele efeito junto ao seu sinal. O da frequência é que é mais interessante, porque ele tem um espectro de amplitude de frequências que ele atinge, que é também definido por esse botão aqui de low e high. Low, as baixas frequências, e high, as altas. Então, na parte das baixas frequências, ele vai de 0,6 até 80 Hz, eu acho que é isso, e nas altas ele vai até 4K, ou seja, é um espectro bem amplo. Quando o seu sinal de guitarra entra no pedal, automaticamente ele gera um sinal, que é essa frequência, que você determina aonde ela vai estar. Ela vai ser uma frequência que vai ter uma ondulação perceptível, é quase como se você estivesse afinando um instrumento, e você percebe que quando a nota vai chegando na altura da outra que vai afinar, as frequências vão batendo até uma hora que elas se igualam, é quase a mesma coisa. Numa frequência mais lenta, ele funciona quase com um efeito de trêmulo, você fica ouvindo aquela frequência fazendo... E à medida que você vai acelerando, esse intervalo vai se encurtando, de tal forma que chega um ponto onde ele se junta e você só ouve uma nota. E mesmo assim, depois de ele ter se transformado em apenas uma nota, você ainda vai subindo muito essa nota, até 4K. Eu vou mostrar com um exemplo sonoro já já. E do outro lado, você tem um oscilador de baixa frequência, ou LFO, que é Low Frequency Oscillator. Ele vai funcionar em cima daquela frequência que você ajustou ali no carrier, né? E basicamente o que ele vai fazer é determinar o quanto dessa oscilação de baixa frequência você vai jogar em cima daquele sinal. E essa quantidade é determinada por esse botão aqui de cima, né? Chamado Amount. Você determina o quanto você vai querer desse oscilador entrando no seu sinal original. E aqui embaixo, o botão de Rate, que é velocidade, você determina em que velocidade essa frequência vai estar entrando. Também, da mesma forma, tem um outro truquezinho aqui, essa chavinha seletora, que você determina
determina se vai ser uma onda senoide ou onda quadrada. A diferença entre uma e outra é que a senoide liga de um ponto ao outro, essa amplitude do oscilador de baixa frequência, e na quadrada ele não tem esse curso de uma ponta a outra da amplitude, né? Ele vai simplesmente pular da ponta mais baixa para a ponta mais alta e vai ficar fazendo esses pulos para cima e para baixo. O ring modulator, ele é, eu acho, na maior parte das vezes, considerado um efeito quase como um brinquedo. As pessoas fazem sons muito loucos, não sei o quê, porque fica fazendo aqueles sons meio eletrônicos. E esse pedal, na verdade, é um pedal que ele tem muitos recursos e tem muitas aplicações numas músicas, digamos assim, mais comuns, mais pop, né? E é isso que eu quero mostrar para vocês agora na música que eu preparei. Então eu recomendo que vocês ponham o fone e se preparem, porque vem aí um montão de sons diferentes para ilustrar para vocês tudo que o Ringer Bringer pode trazer em termos de timbres para vocês. E eu volto depois da música para comentar um pouco sobre cada um desses efeitos. Podia mostrar o Ringer Bringer pra vocês sem também em algum momento passar pelo puro suco do Ring Modulator, que é esse clássico, vamos chamar assim, de robozinho, né? A galera fica chamando de R2-D2, essas coisas todas, mas é quando justamente o Ring Modulator pega esse carrier dele e bota um efeito 100%, ou seja, a nota que vai sair do seu instrumento é uma nota que vai estar dependendo da frequência que você ajustou ali. E ela, por estar de certa forma atrelada a essa frequência que você ajustou, as outras notas todas que você tocar aqui vão sofrer o efeito dessa mesma nota parada ali. E o resultado é esse som meio de sino, né? Mas misturado com uma certa harmonia que às vezes fica mais consoante, às vezes fica mais dissonante. Aqui, no caso, afinando em sol, é claro, né? Mas repare que nesse sol aqui, nessa oitava, o som desse efeito é de um jeito. Se eu tocar esse sol aqui, já é um outro efeito. Aqui o sino aumenta, né? Então, se eu tocar simplesmente uma frase qualquer em sol, essas notas vão ter confluências harmônicas diferentes com relação àquela nota daquela frequência que tá ali parada, estacionada, ó. E você repara que você ouve duas notas ao mesmo tempo, né? Mesmo eu estando com o meu efeito no máximo, né? Eu tô 100% de efeito aqui, ó. Tem uma nota grave por baixo, né? Ali na música, o que eu fiz na segunda parte foi justamente tocar só as notas de sol 7, né? Tocando aqui o sol, a corda si e a corda sol de novo soltas e o fá aqui embaixo.
Fica esse som, né, dos sinos no campanário, né, tocando todos ao mesmo tempo. Agora eu quero falar sobre um outro efeito que é, na verdade, o primeiro que você ouve na gravação da música que eu fiz, que é o efeito que eu chamo de sweep, né? É um efeito onde a gente faz com que o ring modulator fique oscilando todo o range, né, toda a amplitude das frequências que ele alcança numa onda, assim, bem suave, subindo e descendo. E é um uso do ring modulator que eu gosto muito, né? Talvez seja até o tipo de uso do ring modulator que eu mais gastei em gravações por aí. Eu usei ele em gravação com Erasmo. Com Frejá, com a Marisa. Com a Ana Carolina, enfim, um monte, porque eu acho que ele tem um lugarzinho ali pra ele, né? Ele acrescenta uma textura que dá uma sensação meio como se fosse um vento soprando atrás, uma brisa, talvez uma maré, enfim. Você, na verdade, você toca o que você quiser tocar, o que você estiver tocando, os acordes da música, da forma que você normalmente tocaria. E ele fica ao fundo acrescentando essa sensação desse vento, essa ondulação atrás. Então, pra esse efeito, eu uso a frequência num ponto bem alto, porque ela vai oscilar até esse ponto mais agudo que eu marquei. Aí sim, o amount, ou seja, a quantidade do quanto esse LFO, né, do quanto esse oscilador de baixa frequência vai estar atuando em cima do carrier, da frequência do ring modulator, você bota ele no máximo, e a velocidade você escolhe a gosto num tempo assim bem tranquilo, bem suave. O grande segredo aqui é que, na verdade, quando a gente usa o pedal de expressão ligado na saída de mix, você vai aumentar e tirar ele no pé. Por quê? Eu acho que, na prática, algumas frequências aparecem mais do que outras. As frequências mais agudas, por exemplo, elas gritam mais na mixagem. Então, eu vou controlando em tempo real o quanto eu quero mixar esses dois sons no meu efeito. Assim. Bom, a partir do segundo timbre, que é o timbre do drive, né, que tem aquele riff com o ring modulator bem presente, é um timbre que já entra num terreno que eu acho que é muito interessante, mas ao mesmo tempo um terreno mais perigoso, no sentido de que ele é um terreno um pouco mais difícil. Como é que eu cheguei nesse som? Ele é feito só com o lado do carrier, né, só com a frequência do ring modulator, só que a dificuldade é que, como se trata de um pedal 100% analógico, esses controles, digamos assim, não são matematicamente precisos, né? Você não estabelece que essa frequência, você acha na orelhada. Quando você vai mexendo nessas frequências, todas as notas que você tá tocando aqui na sua guitarra estão gerando as suas próprias frequências da afinação. Então a graça aqui é você ir correndo com o botão de frequência e achando um ponto que você considere um ponto bom. Aqui eu tô afinando ela em sol, mas com todos os harmônicos que essa nota gera. E tem mais de uma nota sol possível de você afinar ali, né? Eu vou mostrar pra vocês como é que faz pra chegar nesse som. Mas a nota que eu estou afinado é essa aqui, ó. Então você ouve que ela tá afinada em sol, mas ele tem essa característica no timbre, né? Que é uma nota que tem um sino nessa nota, né? Mas o que acontece se eu tocar outras notas que não sejam essa que eu afinei? Mesmo dentro da escala de sol do tema, ó. Né? Algumas notas soam mais interessantes, outras menos. Então, quando eu toco aqui o Fá, isso eu tô tocando a pentatônica de Sol, pra vocês terem uma ideia de como é o pensamento pra vocês criarem seus próprios sons. O Fá fica bem fora, ele desafina muito, né? Ele tem muito esse choque de harmônicos, né? Já, por exemplo, outras notas como o Ré soam de uma forma mais consoante com o Sol que eu tô tocando, né? Então, o riff eu toco só o Sol e o Ré. Mas quando eu faço Dó e Sol, também é um som legal, né? Então o riff é esse.
pra essa parte da música, tô usando ele com mix no talo, ou seja, o efeito tá na frente, né? A gente vai ver também umas outras regulagens onde a gente usa esse tipo de conceito de afinação, mas com uma outra abordagem, já já. Bom, aprofundando ainda mais o que a gente já falou e entendeu sobre o funcionamento desse pedal, quando ele começa a trabalhar esse sinal dessa frequência que ele gera numa velocidade muito baixa, esse sinal ele passa a ter um pulso, vamos chamar assim, o que significa que ele fica indo e vindo, ou seja, ele é no fundo realmente esse pedal um trêmulo, né? Ele, esse segundo sinal vai se combinar com o seu sinal original e isso vai causar um efeito de trêmulo. Mas o que enriquece mais, isso que eu quero chamar agora de um trêmulo especial, e eu fiz questão também de usar na música que eu mostrei pra vocês, é que quando você começa a jogar o oscilador de baixa frequência em cima desse seu sinal criado originalmente, esse carrier, ele começa a alterar a velocidade desse trêmulo, porque ele considera que ele vai usar aquela frequência que você ajustou como referência e vai oscilar um pouco para cima e um pouco para baixo. E dependendo da velocidade que você ajuste, ele vai trabalhar isso de forma diferente e vai criar outros padrões rítmicos, né? Parece um pouco complexo falando assim, mas acho que se eu explicar sonoramente vai ficar facinho de entender. Então aqui, por exemplo, eu fechei o LFO totalmente. Eu tô só com o meu carrier. E o trêmulo que eu ajustei, ou seja, a velocidade da frequência, ela tá bem baixa, ela tá aqui, ó. Tô com o meu mix mais ou menos na metade, e onde você ajustaria a velocidade do trêmulo é, como eu expliquei, aqui no botão de frequência. É muito interessante isso. Então, se eu abaixar a frequência, o trêmulo fica mais lento, e o inverso disso, se eu aumentar a frequência, fica mais rápido. E reparem que é exatamente o conceito do que é o ring modulator, né? Ele, na verdade, ele é só um trêmulo, só que chega a um ponto onde ele aumenta tanto essa velocidade que esse sinal que é com essa oscilação passa a não ter mais oscilação, ou quer dizer, a gente deixa de perceber a oscilação e vira um som contínuo, vira uma nota. Veja bem. Mas voltando à explicação do trêmulo, eu vou voltar aqui para minha velocidade anterior, que era mais ou menos por aqui. E aqui eu tenho o meu trêmulo que eu ajustei nessa velocidade. E eu tô com o pedal de expressão ligado no amount, que é esse controle aqui, que ajusta a quantidade que eu vou botar do oscilador de baixa frequência em cima desse sinal que eu já ajustei. Então reparem só, a minha velocidade do LFO eu controlei aqui. Isso significa que esse botão aqui vai determinar a velocidade com que esse oscilador de baixa frequência vai manipular aquele outro sinal. E a quantidade vai determinar o quão amplo ou fechado vai ser esse espectro que ele vai mexer. É muito interessante porque os padrões rítmicos começam a mudar. Veja só, vou botando um pouquinho aqui, ó. Então é um trêmulo muito mais rico, né, cara? Ele vai dando um movimento na sua base ao longo da música que é muito interessante. Então, como eu já expliquei também um pouquinho agora de tempo atrás, aquele tipo de timbre onde a gente afina a nota aqui na mão tem um outro uso também, que é onde ele fica um pouco mais discreto, mas ele acrescenta uma característica timbrística diferente no nosso som. É interessante também que todos esses sons que eu tô fazendo com ele, eu tô talvez exagerando um pouco mais na dose para que eles fiquem bem claros e bem perceptíveis para você sacar o efeito. Mas muitas vezes, no meio de uma mixagem, você quer aquele timbre um pouquinho mais discreto, né? Então isso que eu tô falando para esse timbre vale para vários outros. Mas para esse especificamente que eu vou mostrar agora para vocês, é o timbre que eu usei para fazer a parte do solo. Então nesse caso aqui, eu afinei numa frequência um pouco mais alta para eu ter esse tipo de ressonância aqui. Qual é a manha aqui para passar para vocês? Nesse caso, o pedal tá antes do meu amp, no caso eu tô usando um Dream da Universal Audio, e para esse som eu saturei mais o pedal. Então, olha só, a título de comparação, para esse som sem o ring modulator, o pedal tá assim.
som de drive, de solo, né, do amplificador distorcendo. Mas o ring modulator, antes do pedal, tá acrescentando isso aqui. Sacou? Eu tô tocando basicamente a mesma coisa, eu tô tocando o ampli com drive, mas por trás desse drive, ou melhor dizendo, enriquecendo os harmônicos das notas do que eu tô tocando, tem esse ring modulator. O truque aqui também é ele ficar um pouco mais discreto, então eu abaixo o mix, não tá 100%, porque 100% do efeito seria assim. Também é legal pra caramba, vamos combinar. Mas talvez pro efeito de um solo numa canção mais pop, seja mais indicado ficar com um pouquinho menos de efeito. E isso você também pode ajustar, como eu tô fazendo aqui, com o pedal de expressão ligado no mix e vendo quanto da dosagem desse efeito eu quero pra esse som. O tema do meio da música, né, daquele B, quando ela dá uma acalmada, eu fiz questão de gravar usando quase que um não efeito do Ringer Bringer, que é justamente o drive, né? Porque apesar dele não fazer exatamente parte do circuito do que se define como sendo o ring modulator, ele é na verdade um ajuste do sinal entrando no pedal, o seu sinal de guitarra. Todos os sons que eu tô usando nesse vídeo, eu tô sempre ajustando um pouco esse drive para um ponto onde eu acho que o timbre do pedal fica mais interessante. Mas especificamente nesse solo, eu fiz ele inteiro usando a guitarra sem o ringer bringer estar ligado, quer dizer, como efeito, né? Mas esse controle de ganho do pedal, ele não é bypassável pelo botão. Então eu gravei ele com a distorção no máximo para vocês ouvirem como, inclusive, vocês podem usar esse pedal como um overdrive. Bom, pessoal, eu vou me despedir, mas eu quero antes, é claro, como sempre, aquele agradecimento a você que tá aqui comigo toda semana, que já se inscreveu também no canal, que já ativou o sininho das notificações, já deixou aquele like e tá compartilhando esse vídeo aí com aquela galera, nos grupos de WhatsApp, de Telegram, no Twitter, me seguindo lá no Instagram também. Todo esse convívio ajuda a fortalecer o meu trabalho que eu faço aqui a duras penas, mas amarradaço e com o maior carinho pra todos vocês. E espero todos vocês no próximo vídeo semana que vem. Um grande abraço e até lá!